Oi, amor, vamos hoje fazer a parte da manga. Então, essa aqui é a manga pronta, ainda sem fechar, ainda sem pregar aqui na cava. Então, o vídeo eu vou explicar para vocês para o tamanho médio. Pega o e-book aí com as sugestões para cada tamanho. Esse médio mesmo serve até um tamanho G, até mais, né? Porque, ó, ele tem essa elasticidade. Então, você não precisa estar trabalhando aí todos os tamanhos. Pode trabalhar um tamanho médio, que vai servir, tem um P. Você pode trabalhar um PP, que vai servir P e o PP. Porque. Se você não tá fazendo por encomenda. Se você vai fazendo por encomenda, então você faz o tamanho exato da cliente, então, ok? Então, vamos fazer aqui 100 correntinhas. Vou fazer 102. É melhor sobrar do que faltar, né? Que são 20 pontos, mais. Então, 20 pontos vezes 5 dá 100, mais um pra virar, né? Então, bora lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 100, 101. E agora eu vou fazer aqui 3, 1, 2, 3 pontos. E pulo esse que eu fiz aqui. No próximo, eu vou fazer os dois, 3. E vou fazer aqui o ponto alto, lembra? Seguindo o restante. Um, dois, três, quatro. Um quinto. Faço o ponto baixo. Três correntes. Duas, três. Três pontos altos. Seguindo o que já fizemos anteriormente. E aí, eu vou fazer aqui 20 pontos. E vou voltar com outra carreira com 20 pontos, tá? Então, vai ser fazer essa primeira carreira mais outra, a segunda, a primeira e a segunda carreira com 20 pontos. Aí, duas carreiras finalizada com 20 pontos. Vou virar e vou trabalhar aqui, aumento de um ponto aqui e outro, e mais um ponto aqui. Uma, duas, três. Aí, ó, coloquei essas 10 correntes e 3 pontos altos. Aí, vou trabalhar um ponto aqui até chegar aqui, eu vou aumentar. Aí, teve um aumento aqui e um aumento no início e no final da carreira. Então, nós estamos na terceira carreira. Agora, eu vou virar. Eu não vou fazer aumento, eu vou diminuir meio ponto. Porque aqui eu teria que fazer o quê? Eu teria que fazer o meio ponto para subir a carreira aqui. Então, eu vou andar. E agora, vamos trabalhar com carreira diminuindo meio ponto de um lado, meio ponto do outro. Então, aqui terminamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 pontos. Agora, na próxima carreira, vamos fazer só 21 pontos, depois 20. E até eu ter 8 pontos aqui. Ó, andei com o trabalho, então agora eu vou fazer os pontos inteiros. Aí, essa carreira vai ter. Essa próxima carreira vai com 21, 20. E vou diminuindo.
Terminei, finalizei aqui, tendo no final aqui 8 pontos, fantasia. Então, foi o total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 carreiras. E agora eu vou medir pra ver se é esse que vai dar pra fazer na cava. Então, eu vou dobrar aqui no meio. Eu vou costurar essa parte aqui na cava. Essa aqui eu vou fechar da manga. Da cava, aí eu meço, começo daqui, ó, e vou medindo. Eu não posso esticar, então eu vou só sobrepondo ele aqui pra ver se dá, ó. Aí, ó, deu. Se eu quisesse fazer mais uma carreira diminuindo mais um ponto pra ficar com 7, também eu poderia fazer, mas aqui vai ser o suficiente pra ficar uma manguinha bonitinha. Então, aqui já deu. Então, se você tiver dúvidas, se vocês verem que será que vai precisar ou não, vocês fazem isso. Aqui, ó, poderia eu poder deixar até 5, 4 pontos fantasia. 1, 2, 3, 4. 4 ficaria assim, 5 distância mais ou menos essa. Então, vocês podem estar testando. Essa manga aqui mesmo, eu fiz ela, a primeira que eu fiz diferente. Aí eu acabei, teve carreira que eu diminuí, teve carreira que não. Aí eu não gostei muito. Vou ver a diferença aqui, vai dar. Não vai dar pra ver agora. Vai dar a mínima diferença, assim, aqui nela aqui, ó, essa parte aqui, eu diminuí mais no final do que essa aqui. Isso, vou complicar a cabeça de vocês, não? Então, essa aqui foi pro tamanho médio. E aí, outros tamanhos vai variar pouco, só olhar a tabela.